Isso vai ajudar. Vamos conversar. Então, é agora. Tá pronta? Sim, eu acho. É bastante barulhento. Você nunca esteve tão perto antes. Acho que tudo fica maior de perto. Logo vai se tornar familiar. O seu lar. Eu não teria certeza. Procure pela grande matriarca Tirsa. Ela vai ajudá-la. Mais alguma pergunta? O que devo esperar quando eu entrar? Você vai encontrar pessoas celebrando e comendo. Mais do que você já viu num só lugar. Nenhum vilarejo se compara ao coração da mãe. É o lar das grandes matriarcas. O centro da vida dos Nora. A joia da terra sagrada. Dê um tempo. Vai aprender a gostar. Assim como eu. Quando fazia parte da tribo. Tem certeza de que vão me deixar entrar? Eu já falei, Aloy. Pela lei, as crianças exiladas podem correr na aprovação. E todas que passarem se tornam valentes e não são mais exiladas. Eu sei disso. Mas nem todos seguem a lei como você segue, Rost. Tenha fé, Aloy. A tribo vai honrar o seu direito. Mais alguma lição antes de eu entrar? Não. Você aprendeu as lições que a natureza tem a ensinar. Foi você que me ensinou, não a natureza. Porém, não sei se meu arco e lança vão ajudar muito lá dentro. É com o arco e lança que você vai conseguir o que tanto procurou todos esses anos, Aloy. Respostas. Estou pronta para isso. Te vejo em casa daqui uns dias. Você não vai me achar lá, Aloy. Aqui. Pegue isto. Para se lembrar. Por que está falando como se eu nunca mais fosse te ver? Não. Não. Você deve ficar com a tribo. E eu sempre serei um exilado. Mas eu disse, isso já tá resolvido. Eu vou te visitar em segredo. Eu que vou infringir a lei, não você. Você nem precisa falar comigo. Esse apego comigo só vai te atrapalhar. É o meu desejo que você abrace a tribo. Você viveu isolada por tempo demais. Eu nunca vivi isolada. Pelo seu bem. Preciso ir aonde você nunca vai me encontrar. Isso é um adeus. Não, não é. Você me ensinou a rastrear. Aonde você for, eu vou atrás. Não dessa vez. Dessa vez. E toda vez. Estarei usando isso quando achar você. E a mãe de todos te abençoe, Aloy. E a você. Vou ter que deixá-lo ir. Por enquanto. Primeiro a aprovação. Depois verei onde os rastros dele levam.
dê minha volta exilada. Ou morra. Você decide. Saiam! Saiam! Valentes, afastem-se. Ela é bem-vinda aqui. O coração da mãe está aberto, criança. Venha. Juro, nem todos, Nora, são rudes como esses idiotas. Você é Tirsa? Quem mais eu seria? Agora venha. Há muito tempo que eu espero por este dia. É mesmo? Ai, sim. Mas no momento eu vou ter que partir. Tenho outros forasteiros para proteger esta noite. Você, o quê? Enviados de outra tribo, os Karja, vieram assistir à aprovação e como os Nora odeiam os Karja. Karja? É esse o meu problema. Falamos mais tarde. Nesse meio tempo, aproveite o festival. Ah, descendo ali pela direita, você vai encontrar alguém que mal se aguenta para te ver. Mas não conheço ninguém aqui. Tente dizer isso a ele. Nos falamos depois. Que a deusa te proteja. O que tá rolando? Se Vala for 1/10 da guerreira que a mãe dela é, então ela vencerá. Calor incômodo. Só um de todos sabe. Ei, Eloy! É você, não é? Por aqui. É Eloy, não é? Eu me lembrei do seu nome direito. Você é o velho amigo de que a Tirsa me falou? Não te conheço. Estou vendo que não me reconhece. Bem, faz mesmo muito tempo. Tebe é meu nome. Você era uma criança quando me salvou de um rebanho de máquinas. Eu me lembro. Você tentou me agradecer. Nunca me esqueci daquele dia. Esses anos eu torci para vê-la de novo, se viesse correr na aprovação. Como pode ver, eu acabei não me tornando um caçador. Sirvo a tribo como um costureiro em vez disso. Um criador de vestuários e armadura. Em preparação para este dia, eu criei um traje para você. Espero que goste. Quanto vai me custar? Custar? Nada. Considere como gratidão pelo que fez anos atrás. Bem atrasada. Pronto. Experimente ele quando quiser. Obrigada, Teb. Eu nunca tive algo desse tipo. Bom, é seu. Vai perceber que oferece mais proteção do que o que está usando. Todo traje oferece alguma vantagem. É sempre uma escolha. Enfim, não vou mais te segurar. Vá para a cabana das matriarcas, se quiser ver a Tirsa. Saberá quando a vir. Uma construção de madeira com uma multidão do lado de fora. Tirsa disse algo sobre enviados de outra tribo? É, isso irrita a multidão. Karja visitando nossa terra sagrada pela primeira vez em anos. Imagino que tomates vão voar, talvez pedras. Espero que lanças não. Em todo caso, fique atenta. Tenha piedade de mim, estou ficando sentimental. Tá na hora de mais um trago. Foi longe demais dessa vez. Não ficou desesperado. Nunca se sabe. A exilada pode nos surpreender. Afinal, Ross já treinou. Jack, desce logo daí! Já basta estar bêbado! Por que você tem que ficar escalando as casas? Eles são muito... Eu não devia subir nos telhados das outras pessoas, né? Concordo com a grande matriarca Lenz. Desce já não daí! Agora! É bem isso que se quer, não é? Que eu tenho de cabeça! Os competidores parecem fortes para a aprovação deste ano. Toda mas é a mãe de todos, da mãe de todos. Eloy, por aqui! Karst? O que tá fazendo aqui? Cuidado! Finja que não me conhece. Eu não devia negociar com exilados lá fora, se lembra? Como pude esquecer? E que generoso você falar comigo agora. Não seja assim. Sabe bem que vou torcer por você na aprovação amanhã.
Quero só ver a cara de algumas dessas pessoas quando vencer. E se precisar de algo de última hora, conta comigo. Então, coração da mãe. Achei que preferisse a natureza. Bem, não posso beber sozinho o tempo todo, posso? Na verdade, me sinto sozinho de vez em quando. Pronto, eu admiti. Não pense mal de mim. Não vou guardar rancor. Se me der um desconto. Você tá falando? Brincadeira, Karst. É bom ver você. Nada de sentimentalismo. Sempre feliz em pegar seus cacos. Os caras levaram aquele vizinho com um ataque assim, mano. Que a luz de todos os perdeu. Em um instante, vamos abençoar a aprovação. Mas primeiro, temos convidados a receber. Por 2 anos, estivemos em paz com os Karja. É hora de reatarmos laços de comércio com Meridiana. Estes enviados vieram até nós com um aceno de paz. Paz? O que é paz? Hã? Um anúncio de gratidão feito pelas mãos do Rei Sol Atar. Maldito sem cara! Não joguem fruta, Nora. Nora, fiéis, não joguem fruta. Sou Oceran, não Karja. Então vou ser bem direto. O 13º Rei Sol era um Bunga assassino. Ele era um tirano e um monstro. Atacou minha tribo atrás de sacrifício, igual atacou vocês. Minha própria irmã foi levada. Eu odiava os Karja. Mas o 13º rei já morreu 2 anos atrás. E quem o matou? O 14º. Não porque ele desejava o poder, mas porque alguém tinha que pôr um fim nas atrocidades do pai dele. A mensagem que o pobre clérigo pretende ler são desculpas. Direto da boca do 14º rei. Então peço, não podem lhe dar ouvidos. Muito obrigado. Um anúncio de gratidão escrito pelas mãos do Rei Sol Avard. 14ª luminescência dos resplendorosos. Parece que tá naquele careca. Um visitante? Dispositivo desconhecido detectado? Como assim? Ele usa um fogo. Igual ao meu. Onde ele achou um fogo? Eu não vou negar essa chance a eles. Unimos as suas preces. Você é a única outra pessoa que já viu usando um foco. Onde conseguiu o seu? O quê? Uma Nora? Usando um desses? É impossível. Sua tribo teme os locais antigos. Os proíbe. Por que sou como os outros, Nora? Ora, acho que não é. Se você for explorar as ruínas do mundo metálico... Ah! O que houve? Desculpe-me. Um defeito. Olhei. Fazendo amizade com nativos, é isso? Eu já volto. Espera. Não. Depois falamos. Tenho que ir. Uou. Acho que a ressaca está pior do que pensava. Ei. Você tem o mesmo treco que o Olin tem na cabeça. Desde quando essas coisas entraram na moda? Ele se chama Olin? Quem é ele? E onde ele conseguiu um desses? Ah, ele é só um chupim com amigos muito importantes. Passa metade do tempo escavando artefatos e a outra bebendo e jogando. Quanto ao treco, eu acho que escavou em algum lugar. É só uma joia estranha que ele põe na cara. Ah, sem ofensa. Fica ótimo em você. Achei que seu amigo ia receber uma chuva de frutas, mas você acalmou mesmo o povo. Valeu. Eu não sabia se ia conseguir. Os Nora ainda estão bravos com os Karja pelos ataques rubros. Mas quem pode culpá-los? Quero saber sobre outra coisa. Como queira. Mas ainda vou estar por aí depois do lance da bênção, se for melhor para conversar. Nunca ouvi falar nesses ataques rubros na infância. O que eram?
Sua tribo estava em guerra e você nem sabia. Foi criada em isolamento, teve pais superprotetores ou algo assim? Eu cresci como exilada, evitada pela tribo. Ah, é, eu soube que os Nora fazem isso. Parece cruel, na minha opinião. Mas até uma exilada já ouviu falar do desarranjo das máquinas, não é? Como ficam mais mortais todo ano. Bom, o rei Sol Louco imaginou que derramando bastante sangue pro Deus Sol acalmaria as máquinas. Não funcionou. Mas por anos ele atacou as tribos e levou prisioneiros para sacrificar. Minha irmã entre eles. Os Nora até que lutaram bem, mas pessoas morreram. E o que houve? Como tudo acabou? O próprio filho do rei louco uniu rebeldes Karja com botas de aluguel Oseran. Juntos fizemos o impossível, recuperamos Meridiana e matamos o velho rei doido. Então agora o filho está no trono e foi uma grande melhoria. Com o Ovod não há mais sacrifícios, não há escravidão. Pessoas de todas as tribos são bem-vindas em Meridiana agora, até exilados, Nora. Você precisa visitar. Quem são os Oseran? Ah, é minha tribo. Longe ao noroeste. Somos bons em três coisas. Discutir, trabalhar aço e cerveja. E botas de aluguel. Quem são esses? Acho que pode dizer que éramos mercenários, guerreiros pagos. Exceto que bem mais leais do que pode parecer. Ovod não teria derrubado o próprio pai sem nosso metal e músculo. E agora alguns de nós servem lealmente como sua vanguarda pessoal. Sua irmã foi capturada e sacrificada? Que terrível. Capturada, sim. Sacrificada, não. Precisa mais que alguns Karja para matar a Ursa. Ela escapou e agora é a minha capitã. Capitã de toda a vanguarda. Estimada pelo Rei Sol em pessoa. Como ela sobreviveu? Ah, é uma história e tanto, mas leva um tempo para contar. Talvez outra hora com um drink ou três. Ou apenas vá até Meridiana e a conheça. Eu acho que iam se dar bem. Vocês duas são... diretas. Você disse que as máquinas estão ficando mais perigosas a cada ano? É, mas você sabe disso muito bem, não é? Eu não fazia ideia. Ah, desculpa, eu só achei que todos sabiam. Até onde eu sei, 15, 20 anos atrás, as máquinas não estavam sempre irritadas como agora. Quando um caçador chegava perto, se assustavam e corriam. Então até que era difícil abatê-las, mas não perigoso. Contanto que fosse esperto bastante para sair do caminho. Mas aí a desordem começou e tudo mudou. Agora, quando um caçador faz um disparo, as máquinas rosnam e partem para cima. Mas alguns anos se passam e elas começam a atacar pessoas. Sair por aí se tornou um grande risco. E como se já não bastasse, tipos totalmente novos de máquinas começaram a aparecer. Maiores, cruéis e muito armadas. Como o Dente Cerrado? É, 10 anos atrás esse aí. Mas sempre surge algo pior a cada 2 anos, mais ou menos. Acredite. O que está causando o problema? Ninguém sabe. E as máquinas não contam nada. Se os Karja já foram tão cruéis, como acabou servindo a eles? O último rei e seus homens eram carniceiros. Mas o novo rei quer paz. Não tem nada de cruel nisso. Aliás, os Karja não lutam apenas, eles constroem. Veja Meridiana. Perto dela, as outras não passam de um monte de pedras e gravetos. Quero saber sobre algo que você disse antes. Vá em frente. O que mais você sabe sobre o Olin? Ele é tão interessante assim? Estou ficando com ciúmes. Bom, ele vasculha as terras por ruínas, escava coisas e vende para os nobres. Quando não sucateia, está sondando. É o tipo de habilidade que procura no cara que guia sua expedição. Eu o conheço há alguns anos. É um companheiro leal, cuida da família, aguenta beber muito bem. Eu gosto dele, mas tirando isso, nada mais a dizer. Nunca vi armaduras como a sua antes. Você nunca viu aço de vanguarda? Deixe-me apresentar. Com elos,
Proteção anti-impacto forte para esganar um dente cerrado. Tem que ser. A vanguarda é a elite do Rei Sol. Destruidores de homens e de máquinas em um só. Pode até dar a uma guerreira Nora como você mais trabalho do que aguenta. Como todo esse metal para te deixar lento? Eu duvido. É, difícil dizer. Do meu ponto de vista, parece estar de igual para igual. É, melhor eu seguir para a bênção. É, olha, talvez eu não devesse dizer, mas é óbvio que você não pertence a esse fim de mundo. Digo, você é esperta, obviamente, é talentosa e... Bem, olhe pra você. Ah, do que você tá falando? Você já sabe. Se um dia visitar a Meridiana, me procure. Eu te apresento o lugar e umas pessoas. Seria uma vida nova, se você quiser. Enfim, eu tenho que ir pra aquele lance da bênção, então... Te vejo por aí, será? Os caras já levaram o irmãozinho num ataque assim, por... Que algum que todos os perdoem. Pois eu com certeza não irei. É a deusa que deve julgar os caras, não eu. O passado tem que ficar no passado. Concordo com a grande matriarca, Lenzo. Não deveríamos ter isso aqui. Começaremos a bênção quando os aspirantes estiverem prontos. Eloy, assuma seu lugar bem ali. A lanterna de oração é sua. Eu a fiz para você. Blasfêmia. Irmãs, aspirantes, diante de vocês há uma lanterna de oração. Feita por suas mães. Honrem-nas, acendam a chama. Isso é por mim. Por tudo que fiz para estar aqui. E pelas respostas que terei quando vencer a provação. Mãe de todos, ouça a nossa prece. A criança não passa de uma esperança materna que alça voo. Uma chama ardente que ganha os céus e se larga ao vento. Navegando no céu até se desvanecer. Então, de um para o outro, segue a corrente. O Olin tá ali. Tenho umas perguntas pra ele. Quem vai vencer a aprovação? E se importa? Vou lhe dizer que ele vai pedir uma bênção de criança. Mas não pode. Olá, Olin. Sabe meu nome? Ah, o Erend te contou. Por que agiu tão estranho quando conversamos antes? Deve ser o festival. Eu não sou muito fã de multidões. Talvez seja melhor eu ir. Não fuja das perguntas. Tudo bem, pode se acalmar. Não tenho nada a esconder. Nunca vi outra pessoa com foco. Onde exatamente o encontrou? Numa ruína, ao norte do Veio. É como chamamos a terra de Ozeram. Lá em cima, as minas de metal são fundas. Gigantes de aço meio enterrados em terra solta. Cavernas que os antigos abriram na rocha da montanha. Seu olho brilhou. Achei meu foco em uma caverna, como você descreveu. Uma ruína dos antigos. Se explorou por conta própria, sabe tanto quanto eu sobre isso. Procure respostas nesses lugares. Não comigo. Quando falamos antes, você estremeceu. Depois pareceu ter sentido dor. Ou medo. O seu foco te mostrou algo? Ele não mostrou nada. Eu te disse. Foi um defeito. Acontece o tempo todo. Você não sabe mentir muito bem. Sempre acusa as pessoas que mal conhece de mentir? Só aquelas que não estão falando a verdade. Fogo e cuspe!
Sou um homem saído da forja sem nada a esconder. Se não acredita, o problema é seu e não meu. O que você faz aqui, Olin? Por que veio à Terra dos Nora? Garrod precisava de um guia para a expedição e alguém para beber com ele. Só isso. Alguém para impedir o Clérigo do Sol de se perder. Quando isso acabar, eu vou voltar a explorar ruínas em busca de sucata, atrás de quinquilharias para vender. Então você é explorador? É só mais um forasteiro. Um homem precisa conseguir cacos. Eu só consigo os meus a serviço da corte do rei. Só isso. Eu não entendo. Temos esse dispositivo em comum, mas você não vê a hora de se livrar de mim. Eu já tenho todos os amigos de que preciso, garota. Eu dispenso o incômodo. Tô acostumada a ser evitada pela tribo. Esperava mais de você. Não é nada pessoal. Não é mesmo. Devia... tentar se divertir essa noite. Grande dia amanhã. É bom aproveitar todos os dias. Que pena que aquele músico não voltou esse ano. Sabe aquele do cabelo preto? Baste, baste, baste. Chufa sem mãe. O que disse? Vá deitar, exilada, e sonhe com a vitória na provação. É o mais perto que você vai chegar. Ah, aqui é onde se dorme? Com você aqui de guarda, achei que fosse o esgoto. Sua presença aqui é um... Ora, ora. Olha só quem apareceu. A exilada sem mãe. Vejo que carrega a cicatriz de quando acertei você com a pedra. Essa é uma boa lembrança. Você é mesmo um imbecil às vezes, Basti. Para com isso. É a deusa que deve julgar os cajos, não eu. O passado tem que ficar no passado. Com a gente viu você com os forasteiros. Ah, você até tenta se vestir como uma nora, mas não engana ninguém. Então é assim que vai ser com você, né? Vai ser desse jeito aqui com todo mundo, exilada. Seu lugar é na mata, não no coração da mãe. E nem devia chegar perto da aprovação. Você pode sentir. E você já sabe que vai perder. Eu treinei a vida toda para aprovação. Não tenho medo de você, não tenho medo de nada. Sério? Confiança é discreta. Você não. Eu sempre penso no dia que te dei essa cicatriz. Essa é uma boa lembrança. Eu só me lembro que as outras crianças viram que você era um monstro. Mas imagino que quando conta, deixa essa parte da história de fora, não é? Eu te cortei naquele dia para marcar sua vergonha. Tudo que fez naquele dia me fortaleceu. Espera só. Eu te mostro amanhã. É, tá certo. Isso é um saco. Hora do Basti tirar uma soneca. Você vai se surpreender amanhã, exilada, não eu. Não, você vai calar essa boca? Porque seria uma surpresa. Bom trabalho com o Basti. Vai mantê-lo calado. Até amanhã, pelo menos. Ainda não nos apresentamos. Sou Eloy. Ah, eu sei quem você é. A concorrência. Os outros vão concluir a provação. Quase todos. Mas vencer? Isso é com o Basti, você ou eu. Vala. Muito prazer, Vala. Tem razão. Eu vou vencer amanhã. Nunca cante vitória antes da hora, menina. Minha mãe me ensinou. Agora, se me der licença, eu vou dormir. Eu pretendo estar descansada e pronta para te derrubar amanhã. Se quiser, sua cama está ali. Ok. Valeu. Então, primeiro dia no coração da mãe. O que achou? Você nunca dormiu com os Nora antes. Pouca privacidade.
Confortos e distrações. Isso que eu achei. Nem todo conforto é ruim. Confortos são fraquezas. Você fala igual a minha mãe. Sempre pode voltar a viver na mata se quiser. Enquanto isso, descanse um pouco. Preparem-se! O que eu preciso fazer para você sumir daqui? Cortador! Seu troféu tá destruído, Exilada. Acho que você vai precisar de outro. Muito atrás.